Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja conosco mais uma vez. Vamos dar continuidade à série de mensagens que começamos esta semana, falando sobre o sentimento medo. O medo de enfrentar situações, o medo de tomar decisão, o medo de alguém. Nós falamos sobre Elias, falamos sobre Josué, falamos sobre Isaías. E hoje vamos falar sobre os discípulos de Jesus. Os discípulos tiveram medo? Sim, eles tiveram medo. Em uma situação em que os discípulos e Jesus estavam no barco, Jesus estava cansado e foi se deitar ali no barco e pegou no sono. E enquanto Jesus estava dormindo, as águas do mar começaram a se agitar. As águas entrando no barco, o vento também muito forte. E os discípulos começaram a ter medo, com aquelas águas entrando dentro do barco. Eles tiveram tanto medo que, quando foram acordar Jesus, disseram o seguinte: Mestre, se acorde! Tu não se importa se a gente perecer? Ou seja, os discípulos estavam dizendo assim: Mestre, o Senhor não vai se preocupar com isso, essa situação? E se a gente morrer? Então eles estavam com medo de morrer por causa do vento forte e o mar agitado. E Jesus diz o seguinte: homens de pouca fé, homens medrosos, cadê a fé de vocês? E aí Jesus levanta a mão e dá ordem para o mar e o vento se acalmar. E quando o mar e o vento se acalmam, vem aquela bonança, aquela tranquilidade, aquela paz. E os discípulos se admiraram. Os discípulos até perguntavam um para o outro: quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Os discípulos demonstraram medo. E o que eu quero dizer a você é o seguinte: que Jesus estando no barco, seja qual for o barco da sua vida, da minha vida, seja no barco da sua família, no barco da igreja, no barco da empresa. Eu não sei em que barco você está e às vezes você tem medo que o barco se afunda. Mas a pergunta é: Jesus está dentro deste barco? Aonde você está? Na sua família, na sua igreja, no seu trabalho, na escola onde você estuda? Em que barco você está e você está vendo alguma tempestade? Jesus estando no barco, pode vir a tempestade que for, o barco não afunda. Não tenha medo, tenha fé. Jesus disse assim: homens de pouca fé, cadê a fé de vocês, medrosos, tímidos? Porque quando nós temos a certeza que Jesus está no nosso barco, o barco não vai afundar. Para que ter medo? Foi isso que Jesus questionou com os discípulos. Homens de pouca fé, homens medrosos. Ou seja, eu estou no barco, ele não vai afundar. Que nós possamos confiar mais nesse Deus. Acreditar que Jesus estando no barco que nós estamos, ele não vai afundar. Não tenha medo. Não sei em que situação você se encontra e está vendo alguma tempestade, alguma coisa que está lhe deixando preocupado ou com medo. E eu digo o seguinte: não tenha medo, porque Jesus está no barco e o barco não vai afundar. Amanhã vamos encerrar essa série de mensagens falando mais uma vez em que os discípulos tiveram medo. E Jesus chega para dizer assim: não tenha medo. Amanhã estaremos aqui mais uma vez trazendo uma mensagem, encerrando essa série de mensagens vinda de Deus para o meu e para o seu coração.
E o povo de Deus diz: